É, boa noite a todos e a todas. É, vamos dar início à 13 terceira sessão ordinária do Legislativo 2022, nos termos, nos temos da, da lei orgânica e nos termos da lei é, da lei orgânica municipal. Peço ao vereador Juranildo Jurandidando que faça a leitura do versículo bíblico. Boa noite, senhores vereadores. Boa noite, a toda a população da Nova Palmeira. É, que o Senhor te responda no tempo da angústia. O nome de Deus de Jacó te proteja. Do santuário te envia o auxílio. E de senhor te deu apoio. Lembre-se de todas as tuas ofertas. Amém. Amém. Peço ao senhor secretário que faça a leitura nominal dos senhores vereadores presentes. Boa noite a todos. Chamada nominal dos excelentíssimos vereadores do município de Nova Palmeira. Antônio Orlando Pereira de Araújo, Ivan Dantas de Mendonça, Ivã Gomes Ferreira Júnior. Ivanaldo Dantas de Lima, João Medeiros dos Santos, Juranil do Jurandir Dantas, Celino Cassiano da Costa, da Amélia Dias, Sebastião Hugo Dantas. Verificado a presença de oito vereadores e justificando a ausência de Juscelino Cassiano por motivos superiores, não está presente. É... Coloco em. Regime de votação a ata, da, a ata da última sessão. Alguma objeção? Então, aprovado por unanimidade. Peço é ao senhor secretário que faça a leitura das matérias da ordem do dia. Leitura de ofício, senhor presidente. Ofício encaminhado a essa casa pelo Excelentíssimo Prefeito do Município de Nova Palmeira, Ailton Gomes Medeiros. Ao cumprimentar a vossa senhoria, tendo visto o projeto de lei número 020/2022 em tramitação nesta casa, solicito por meio deste espaço na tribuna na data de 29 de agosto de 2022, na sessão ordinária, para uso da palavra do senhor José Agnaldo Clementino de Melo, técnico em legislação educacional e contador e contador. Na oportunidade, o senhor Agnaldo Clementino fará a explanação detalhada do projeto em epígrafe, para conhecimento dos senhores vereadores dessa egrega casa. Ofício número 061-2022, encaminhado à Prefeitura de Nova Palmeira, ofício encaminhado pelo excelentíssimo presidente dessa casa, senhor Gilvão Dantas de Mendonça. Em resposta ao ofício número 75. Barra 2022, a esta Casa Legislativa, consegue o uso da palavra ao senhor José Agnaldo Clementino de Mello. Ofício 096 barra 2022, TRE Paraíba, encaminhado a essa casa pelo Excelentíssimo Juiz de Direito da 25 Zona Eleitoral, Ana Araújo Silva. Assunto: solicitação de auditório para o treinamento de mesalho. Senhor Presidente, em face à necessidade de realizar. Treinamento prático com a urna eletrônica. Direcionamos os mesários que trabalharão nas eleições de 2022 no município de Nova Palmeira. Solicita a disponibilização do auditório dessa Câmara Municipal no dia 13 de setembro de 2022. Terça-feira, no período das 8 ao meio-dia, a fim de viabilizarmos o referido treinamento. <coughs> Ofício 062-2022. É encaminhado ao excelentíssimo juiz de direito Anne Francis Araújo da Silva, juiz da 25ª Zona Eleitoral, ofício encaminhado pelo presidente dessa casa, Celestes Pivadantas de Mendonça, em resposta ao ofício número 096, 2022, fica concedido ao auditório dessa casa legislativa na data requerida, 13 de setembro. Apresentação de requerimento, senhor presidente. Apresentação de requerimento. Requerimento 055, de 2022, Vereador Antônio Orlando. O requerimento número 055, 2022. Proposto pelo excelentíssimo vereador Antônio Orlando Pereira de Araújo. O vereador que subscreve vem na forma regimental. Solicitar que seja incluído no ordem do dia para apreciação dos senhores vereadores. O requerimento sobre o número 055-2022. Vem solicitar o um poder legislativo, o título de cidadão, para o senhor José Alves de Castro. Requerimento 056 de 2022, bancada de oposição. Requerimento 056-2022, apresentado pelos excelentíssimos vereadores. Joselino Cassiana Costa, Antônio Orlando Pereira de Araújo, Sebastião Godantas, e Kenilda Amélia Dias. Os vereadores que subscrevem em forma regimental. Solicitar que seja incluído na ordem do dia. Requerimento sobre o número 056-2022. Para apreciação dos senhores vereadores, solicitando ao Poder Executivo Municipal que inclua no Projeto de Lei Orçamentária Anual LOA a previsão orçamentária para prover o pagamento, já a partir de janeiro de 2023, o um novo piso salarial para os enfermeiros, técnicos de enfermagem e auxiliar de enfermagem no âmbito do município de Nova Palmeira. Apresentação de projeto de lei. Projeto de lei 018 de autoria do Executivo. Projeto de lei 018-2022, encaminhado a esta casa, pelo excelentíssimo prefeito do município de Nova Palmeira, Ailton Gomes Medeiros. Dispõe sobre abertura de crédito adicional especial ao orçamento do município de Nova Palmeira, exercício 2022 e da outras providências. Projeto de lei 019-2022, de, de autoria do Poder Executivo. Projeto de Lei 019-2022, 25 de agosto de 2022, encaminhado a esta Casa pelo Excelentíssimo Prefeito do Município de Nova Palmeira, Sr. Ailton Gomes Medeiros. dispõe sobre a abertura de crédito adicional e especial ao Orçamento do Município de Nova Palmeira, exercício 2022, e dá outras providências. Projeto de Lei 020-2022, de 2022, de autoria do Poder Executivo. Projeto de Lei 020-2022, encaminhado a esta Casa pelo Excelentíssimo Prefeito do Município de Nova Palmeira, Senhora Ailton Gomes Medeiros. Regulamento do processo de escolha e nomeação dos cargos de direção escolar e da outras providências. Projeto de lei 021 de 2022 de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei 021 2022, encaminhado essa casa pelo Excelentíssimo Prefeito do Município de Nova Palmeira, senhor Ailton Gomes Medeiros. Denomina os portais da entrada da cidade de Nova Palmeira, Estado da Paraíba, de Maria do Carmo Ferreira e da Outras Providências. Você tinha colocado só licença é, para ter o tema de artesanato no município. Acho que o requerimento era nesse, nesse sim, sim. sentido, não foi? Que a temática seja em homenagem aos artesãos. É, o nome do portal pode ser o nome da referida, mas aí o tema é a mãe, de a mãe de Vando. A mãe de Vando. acho que é de Vando, mãe de Vando. Né? Carminha. Uma pessoa que teve uma. uma passagem muito assim até hoje a gente fala sobre é. É. Ah, ah, ah. Ah, projeto arquitetônico aí seria né? nessa é. linhagem é, requerimentos requerimento senhor presidente é, eu peço eu passo a palavra aí para a vereadora Kenilda terá 10 minutos para falar sobre o requerimento e sobre o tema livre É, boa noite a todos, boa noite a, a todos os internautas, as pessoas que estão aí nos acompanhando, né? É, boa noite aos nobres colegas, vereadores que estão presentes e demais pessoas que estão aí é, nos acompanhando. Quero também cumprimentar o seu José Aguinaldo, né? Que está aqui, veio para nos fazer uma explanação do projeto né, do, do, do Fundeb, é, que vai regulamentar é, o processo de escolha de nomeação dos cargos de direção da escola, das nas escolas. Ele é um projeto que vai ser apresentado hoje, será discutido nas comissões e ele vai estar nessa casa para é, explanar um pouco a respeito do projeto e explicar de que forma é, será discutido nas comissões esse projeto para que possa ser, é, em seguida, aprovado por esta casa. É, falar aqui dos de, de requerimentos. Né? O título de cidadão para José Alves, muito merecedor, prestou muito serviço nesse município, né? de Orlando está tá colocando. É, um outro requerimento né, da nossa bancada de oposição, pedindo, né, que é, o poder executivo inclua no projeto de lei orçamentária anual da Lua, né, é, previsão orçamentária para aprovar, para prever o, o pagamento a partir de janeiro de dois, dois, 2023, porque se não estiver incluso na Lua, é, o município não terá como fazer esse pagamento é, a essa categoria, né? Então, esse piso salarial de enfermeiros, técnicos de enfermagem e auxiliares de enfermagem no âmbito do município de Nova Palmeira. Então, é importante que, que seja colocado na lua para que passe por essa casa, que seja aprovado e para que eles possam receber o piso salarial no, no, é, regulamentado de acordo com o que o município terá previsão. Né? Tem alguns projetos aqui de lei que está sendo também apresentado nesta casa. Essa noite, né, que também virá a discussão no, nas comissões, né, e aí terá a votação em seguida, após a gente discutir. É, quero também falar aqui a respeito de um requerimento verbal. Né, como a gente tem os 10 minutos, a gente pode fazer o requerimento verbal dentro, né, presidente. É, Para que pode seja ser. feito. Um, uma limpeza, uma organização nos campos, né? campos de futebol. Eu tive a oportunidade de estar é, no Sombrio esse final de semana, no domingo. Né? Estivemos lá entregando material esportivo aos às, às, é, times que estavam lá jogando: né, o time é, Rio Verde e o time de Vandeir, né. E aí eu tive a oportunidade de ver, de fato, o campo lá, com um trabalho muito bem feito. Então, seria bom e interessante que fosse feito em todas as outras... A, é, nas outras localidades, né como Corujinha e Poço de Pedra, porque Abreu e Sombrio já estão feitos. Né? Então, faltou apenas Poço de Pedra e Corujinha a ser feito esse trabalho. Inclusive, um trabalho muito bem feito né na pessoa de, de Uri, pessoa que. O, ab, é, o Abri, eu acho que. Assim. É, eu fui à Corujinha, acho que sexta-feira, e o tava estava fazendo de lá. Né? Eu tirei até uma foto com ele lá e tudo. Ele estava já fazendo a Corujinha? Da Corujinha. Pronto, que bom. Então, ele fazendo, fazer a, a estrada, né? E já vem fazendo tudo. Não, porque do, do, do sombrio, essa parte ainda não tinha sido feita e já foi feito né Então. É há uma necessidade que seja feito todos os outros campos, né? então assim como tinha ficado só a corujinha e e posto de pedra, né? então a gente está aqui solicitando que seja atendido todos os campos porque existem os campeonatos e realmente o sombrio ficou ficou perfeito. eu tive a oportunidade de ver domingo pessoalmente e ficou uma perfeição. então que bom que a corujinha já está sendo feito, vamos aguardar para posto de pedra. né? E abriu se ainda não foi feito. porque Eu sabia que já tinha sido feito lá, Tião, mas você está dizendo que não. E, então a gente fica aguardando, né? Que seja feito. É, dessa forma, você faz. É, será feito apenas um requerimento verbal, né, Giovanni? E a estrada né, que está sendo feito, foi feita na corujinha. E foi feita a estrada a qual foi pedido na última reunião. Né? É, não tenho nenhum problema de agradecer pelos requerimentos, pelas, pelo, pelas coisas que são feitas a partir do momento em que a gente bota um requerimento aqui e solicita. Certo? Então, assim, foi feito o requerimento, o, o, o senhor vereador fez o seu ofício, que bom que foi feito. Então, eu só tenho a agradecer né, pela atenção foi feita a estrada. É, de Tico até em Zegacia, que era uma, um pedido de muito tempo que vivia todo mundo precisando muito desse, desse local lá para passar, certo? Então, no momento, só, só isso, presidente. Passo a palavra para o vereador Juninho. É, boa noite a todos que estão nos assistindo através das redes sociais e todos os vereadores presentes noite de hoje. É, queria colocar um, já que hoje não tem muito matéria, colocar um requerimento verbal é, para na, na, nas comunidades da zona rural, na, nas estradas onde os ônibus escolar vai pegar os alunos, onde principalmente na casa dos alunos, porque assim Onde tem esses colchetes, as porteiras, viabilizar aí com a prefeitura municipal aí para ver, para procurar recursos aí alguma forma para que seja construído mata burros, para não constranger nem o, o dono das terras e nem, nem os motoristas do ônibus, nem as crianças, porque na maioria das vezes abre o colchete, aí deixa o colchete aberto, a ver o gado passa por da terra e fica da confusão, fica né, constrangedor para um e para outro eu acho que é de grande importância até até para também não estar tá parando né já ganha tempo também e também lembrar que esse, esse requerimento eu vim com a ideia dela, já de casa também o colega Tião também aqui vereador já vinha com essa ideia também e, e tanto, quero que seja colocado tanto no meu nome como no nome dele e no mais deixa para o sediente aí passar a palavra para o vereador Galeguinho que que me solicitou para que fosse feita a fala, que ele fosse falar de, da sua mesa da está com gripe. Então, está autorizado. É, boa noite, senhor presidente. Boa noite, demais vereadores, vereadora e toda a população de Nova Palmeira. É, com muita satisfação e alegria, eu estou aqui nesta noite e dizer para todos que como sempre nós estamos aqui para trabalhar, contribuir, apoiar o que for de melhor para o povo da nossa cidade pois muitas das vezes pode até não parecer mas todas as obras, todas a infraestrutura, coordenação que existe na prefeitura tem o apoio da base de vereadores, que com certeza torna o trabalho mais eficaz, mais eficiente e com maior viabilidade. É, quero aqui é, corrigir um requerimento verbal que eu fiz na última sessão, porque foi me passadas informações a pedido da minha amiga Zuleira é, de Dona Maria Isabel, para que se fez colocasse o nome do, de uma rua no nome dela. E eu falei que era a mãe de Deta de Batista mas na realidade a informação não era essa a informação é que ela foi a parteira que fez o parto dessas pessoas então só para corrigir isso então é, na realidade não era a mãe de Batista mas foi ela quem fez o parto de Zuleira de Batista de Deta e de inúmeras pessoas daqui da nossa cidade é, quero hoje parabenizar o meu amigo e colega Erivan Gomes pela realização do campeonato de futsal feminino que foi realizado campeonato intermunicipal é, não tive a oportunidade de acompanhar pois estava doente e não pude comparecer mas assisti vídeos e segundo informações que a gente também tem dos colegas e amigos que foi muito bem organizado né, dentro daquilo que se exige para que um campeonato seja organizado, então eu quero parabenizar aqui a Erivan, parabenizar todos os atletas, parabenizar a gestão, os secretários e enfim, a todas as pessoas envolvidas nesse projeto e quando eu decidi me candidatar a vereador, era uma das coisas que eu ia acompanhar de perto, pois muitas vezes não estamos lá perto, mas estamos sim né, dando a nossa contribuição, apoiando a uma gestão que trabalha. É, quero parabenizar o Zilene também pelos trabalhos que desenvolveu essa semana né, com é, o espaço do cidadão, que está a Casa da Cidadania, tirando documentos, ainda está tirando documentos na nossa cidade. Pessoas que tiver com seus documentos aí com algum problema, procurem amanhã no Crais que eles ainda vão estar aqui. Parabenizar o Zilene também, que tem se dedicado em uma parte da ação social que já se parece com ela. Pois a Uzilene, toda vez que a gente procura Osilene, nos atende de uma forma carinhosa. É, o secretário Queninho, quero hoje agradecer aqui pelo um requerimento que ele fez nessa né, semana, realizou lá no abril, é, de um pedido de um mataburro que precisava ser recuperado. Graças a Deus deu certo, ficou muito bom e bonito. Muito obrigado, meu amigo Ari Klenes. que Deus te abençoe. E dizer também parabenizar pelos trabalhos da infraestrutura que está fazendo da recuperação dos esgotos da nossa cidade, pois o esgoto da nossa cidade há muito tempo estava com muita deficiência, mas a gestão, juntamente com a Secretaria, em parcerias, está é, dando um rebuliço aí no esgoto da nossa cidade, fazendo as pavimentações e está ficando tudo uma maravilha. A Secretaria de Saúde, eu não vou falar porque também tem mostrado aí o seu trabalho. Então, são essas minhas palavras hoje de agradecer a Deus, agradecer por tudo que Ele tem feito na nossa cidade. Quero dizer aos nobres vereadores que, com a questão dos requerimentos aí, algum requerimento que quiser nos ajudar, pode botar o requerimento, porque nós temos que fazer é, e pedir. O requerimento é simplesmente um pedido. Quando eu peço, nós estamos pedindo para a população, e não importa de quem foi o pedido, o que importa é que foi atendido e que está sendo resolvido. Acredito que o mataburro lá até Tião tinha pedido também, né, Tião? Não tem nenhum problema. Então, são dessas formas. Quero mandar o meu abraço para a minha esposa Lucimere, que está lá em Santa Catarina, para o meu filho Ezequiel. Quero dizer que em breve, se Deus quiser, eu vou estar chegando lá para visitar e tudo nas condições, na hora e na permissão de Deus. Quero desejar uma boa noite a todos e que Deus os abençoe grandemente. Muito obrigado. Passo a palavra para o vereador Sebastião Gudandas. Senhor Presidente, demais membros da mesa, funcionário da Casa, todos que nos acompanham através das redes sociais, vereadora Kenilda, é, dizer que é importante. É, da última vez apresentei o abastecimento de algumas comunidades e aí esqueci de incluir a sugestão da vereadora Kenilda e de, do meu amigo Orlando. Para incluir a comunidade Melo e Poço de Pedra. E aqui vou fazer verbal para aqui que, que fica atendido a sugestão, já porque foi enviado, né? já, está, já está só vai através de outro, né? Então, queria que fizesse esse requerimento verbal. Também agradecer aqui a Secretaria de Saúde, que na última semana teve uma. Um, um exame aí meio urgente, graças a Deus, foi fiz a solicitação à secretária até aqui após a reunião, e no dia seguinte estava o paciente fazendo o exame, né? Então a gente também critica quando precisa e elogia e agradece quando necessário. Né? Importante isso. Dizer que Ontem assisti o debate, né? Tão esperado o debate e que me frustrou bastante, assim. Felizmente, era uma. É, muito pouca apresentação de propostas e mais agressões e tudo mais, não gostei, né? Acho que os, sobre, os que estão atrás nas pesquisas sobressairam melhor do que os que estão à frente, né? Mas que as pessoas é, fiquem atentas e realmente busquem, naqueles que propõem representar o nosso país, que realmente seja uma pessoa digna de representar uma nação, porque a gente tem sofrido bastante, inclusive fora do país. A questão ambiental do nosso país é muito crítica, cada dia piora e a gente tem que é, ainda é uma coisa importante que temos no nosso país então não vamos perder esses as boas coisas que temos nesse país a gente muitas vezes assistindo a, a novela Pantanal é que dá para ver a riqueza do que é uma, pre, uma preservação ambiental né então é candidatos aqui na região da gente não vai faltar né tanto aqui Apresentado por um lado, como por outro, e muitas vezes ainda vem outros trazidos por gente que não, não, é, nem, não é nem político, né? isso tudo está dentro da normalidade. Né? O eleitor que não, tá, não, não tem envolvimento político, que veja com responsabilidade né? e que realmente dê a resposta que, que, aquele, que, que um cidadão e uma cidadã responsável teriam dá para comandar como se fosse a sua casa. Porque o Estado, o município e o nosso país nada mais é do que uma extensão da nossa casa. Né? Então é importante que todos nós tenhamos a responsabilidade. E nós, agentes políticos, ainda mais, porque vamos pedir o voto daquelas pessoas. É Através de alguma coisa que aquela pessoa ou, vai, ou trouxe ou vai trazer para o município. Se for uma pessoa que não trouxe nada, você ainda tem um orçamento para dizer, não, vai estar no orçamento e apresentar. Importante né? que tenhamos, não tenhamos só a questão de ser representante do município, mas que nos comporte dessa forma. Para que. que evita aquela aquela mancha que todos os políticos é, é danado para para carregar né? muitas vezes injusto mas a maioria das vezes o cara que está lá que muitas vezes não tem responsabilidade nenhuma taxa logo os políticos vendeu a boiada né então é importante que nós é, quando é, defender uma candidatura Apresente as justificativas e que amanhã as pessoas possam cobrar em cima daquela justificativa que foi dada. Então, agradecer. Vou reduzir um pouco meu, meu tempo aqui para que o convidado que vai se apresentar tenha o tempo necessário. Né? É, quero também mandar um alô aí para minha amiga. Zulira, lá no, no, na Fazenda Batentes, está assistindo. Também existe a presença aqui de nobres é, presentes, aqui, sempre está aqui Machudo e, e Nininho sempre estão aqui assistindo. Então, que seja bem-vindo, quem quiser vir para cá assistir aqui a reunião, para a gente será um prazer. E aí, passo a palavra para o vereador Orlando. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, vereadora Kenilda, nos que assistem aqui pelas redes sociais. Boa noite aos que estão aqui presentes. É, fazer uma justificativa aqui, que o vereador Juscelino não pôde participar da sessão, porque está é, com uma pessoa da família é, no hospital. Falando aqui dos requerimentos... É, apresentei um requerimento é, nada mais justo, né, que de José Alves de Castro, um título de cidadão, é, para conhecido como Zeca, pai de Massinho. Ele chegou em Nova Palmeira em 1990, onde é, prestou serviço ao município como motorista de ambulância, tratou ônibus escolar e nada mais do que merecedor, até porque também o filho dele já recebeu um título de cidadão e nada mais merecedor do que o pai também receber que deu sua parcela de contribuição é, ao nosso município, né? E outro requerimento, assim, a gente se preocupou muito, é essa questão do, do piso, né, dos auxiliares técnicos de enfermagem, enfermeiro, é... Que esse projeto né, venha até esta casa para a gente aprovar, né? Que, que esteja na Lua, porque só pode pagar a partir de 2023, se estiver na Lua. E assim, os técnicos de enfermagem, enfermeiro, é, auxiliares de enfermagem, já vêm passaram por muitos períodos de, de, de aflição nessa pandemia. Né? São mais do que merecedores de ter um salário digno. Que na realidade já era para eles terem um salário digno é, muito, de muitos e muitos anos para trás. Né? Porque eu estava até dando uma olhada hoje é, no Sagres e vendo a questão, o salário do, do enfermeiro, do técnico de enfermagem, de auxiliar, é um salário muito pequeno né? em torno de um salário mínimo quando pega as vantagens, salubridade. É, aumenta mais um pouquinho, mas é, é, é mínimo mínimo para a profissão, né? O pessoal passa quatro anos no, um, um, a um exemplo de um enfermeiro, quatro anos na universidade, faz especialização é, para ganhar um salário que não condiz com tanto esforço para chegar lá. E além de tudo é, arriscando suas vidas, né? Nessa pandemia foi várias vidas é, foram ceifadas, perdidas devido Pandemia, vários técnicos de enfermagem, enfermeira, auxiliares, né? Médicos, todo esse pessoal aí perderam suas vidas. E assim é nada mais justo do que é, o município mandar esse projeto até esta casa para a gente aprovar e que pague é o que eles merecem. Né? Falando aqui de mais requerimento também, essa questão da, de mata-burro, de, mata -burro, de, de coxete, é sempre é uma luta da gente, né? não é só minha nem de Tião, nem de Juninho, eu creio que é de todos os vereadores, a gente se preocupa muito eu, desde 2017 2017 eu coloquei um, é, um requerimento é, pedindo a substituição, mas infelizmente até agora a gente espera né, e eu vi muito essa rota aqui essa rota aqui da região da Caatinga tem menos cochete, agora essa rota aqui da região da Corujinha tem colchete mal. Digo isso porque trabalhei como motorista de transporte escolar e via é, a necessidade. Né? Muitas vezes a gente para num colchete, não é obrigação do aluno abrir. É, e o aluno, se for abrir, é uma responsabilidade muito grande. Se o aluno se machucar, o motorista é quem vai arcar com as, com as consequências, como se diz, né? e, e perde muito tempo. Né, perdem muito tempo, pode falar, vereador. Com licença, só para contribuir aí com e até uma forma de segurança também, porque às vezes o motorista desce para abrir um cochete, deixa o ônibus lá ligado, um só com crianças dentro. E alguma uma criança arteira lá pode até aprontar uma arte com o um veículo, né? É verdade, vereador. E muitas, muitos aqui na região de, de, de Pedra Branca tem um, tem dois que é numa subida, né? É uma porteira. E é uma situação muito complicada. Muitas vezes o ônibus não estava funcionando o freio de mão, que chama o maneco. É, tinha que deixar o ônibus escorado na barreira, correndo um risco enorme, né? Se esse ônibus pular lá, causar um acidente é, muito feio, né? E é de grande importância que a gestão veja essas questões aí desse, desse mata-burro, porte... é, no caso das porteiras e os cochetes, né? Seria de grande importância para... Evitar que aconteça o pior. E também é, os projetos de lei, né, que hoje está sendo apresentado, né, o 018, que é, a gente vai fazer uma extraordinária depois, reunião das comissões extraordinárias, para aprovar esse projeto, né, que já para esse mês eles receberem o retroativo. E também é, o 019, né, que também é um, um recurso que tem aí para fazer. Umas construção e assim a gente, claro que todo projeto que vier a bem da população, a gente está aqui para aprovar é, que venha a beneficiar o povo. Né? No momento é só, senhor presidente. Muito obrigado e fiquem todos com Deus. E até a próxima, se assim Deus nos permitir. Passo a palavra para o vereador João Medeiros. Boa noite a todos os internautas, estamos nos acompanhando através das suas redes sociais, os pessoal da zona urbana, zona rural. O meu é amigo Ortelho Silvan, mais conhecido como Machudo. os demais presentes. É, falar um pouco das matérias do dia, né, de hoje. Começar mandando a saudação aí ao meu amigo Adriano, a equipe aí do Projeto Futsal NP, pela conquista de mais um título aí regional, equipe a qual. É, a gente dá uma ajuda aí também e vai ter a feijoada de novo, viu, meu amigo Adriano? Pode ter certeza lá em casa. Vamos fazer outro grande evento. Deu sorte. Eu prometi lá que se fosse, a gente ia fazer de novo. Então, vamos começar já a preparar aí a, a festa para as meninas aí. Parabéns a todos. Orgulho do nosso esporte feminino Município Nova Palmeira. É, fala das matérias do dia, né? Do projeto 18, que abre crédito especial ao orçamento, que é como vai ter o aumento de salário dos ACS? precisa estar. A gente então ajustada nos valores, né? Que vai passar no, um pouco, então será aprovado hoje, tenho certeza, já para realizar o pagamento para vocês amanhã ou depois. Né? O crédito cento, provavelmente, é aproximadamente 156 mil reais, que vai ter que arcar mais com o município com essas despesas. Então tem que vir para cá, a gente vai aprovar mais tarde. O projeto 19. Que é um crédito especial de um milhão de reais. Graças a Deus, estão chegando esses projetos do município de Nova Palmeira. Quando chega o projeto para abrir crédito adicional para construção, para a obra, isso quer dizer que nós estamos gerando emprego no município de Nova Palmeira, estamos gerando renda, estamos gerando inclusão social, né? E futuramente, é, mais lazer para as pessoas. Esse projeto é em torno de um milhão para a obra. É, a reforma do, do da praça de eventos 306 mil muito importante esse projeto da, da, da reforma da praça de eventos dar uma melhorada né no layout na naquele palco do município do Palmeira foi até a gente estava em Brasília junto com o Gilvan junto com o vereador Orlando no gabinete lá do deputado Wilson e a gente até pediu né falou com o Ailton lá para ver se conseguir uma verba para que desse uma melhorada ali porque a altura daquele palco ela é desproporcional é, é desproporcional à altura, né? É, você que está na frente do palco, você não consegue ver uma banda, uma atração, você tem que ir mais ou menos para o meio do, do piso ali para você ter uma visão completa. Então, vai ter uma nova roupagem, vai dar uma diminuída naquele palco, vai reformar o piso, vai ser um, uma coisa bem bacana. Então, você são 306 mil para a reforma dali. É, 342 mil para a reforma do campo de futebol do nosso estádio, de futebol aqui também, muito importante, é onde gera lazer para as pessoas né? no final de semana jogar a sua bolinha, confraternizar entre os amigos. E mais 352 mil para a construção dos portais e iluminação da PBU 107 no trecho do perímetro urbano. Essa licitação já houve a licitação, né? já foi feita a licitação, já teve uma empresa vencedora. Eu, por sinal é uma empresa muito responsável que eu conheço até essa empresa, a empresa de Picuí, a empresa do nosso amigo Nelinho, já fez várias obras aqui no município de Nova Palmeira, todas elas com muito zelo e com muito cuidado pelo dinheiro público. É, projeto 20/2022, né, que versa sobre é, normas para regulamentar o cargo de administrador escolar. É muito importante esse projeto também. Já estava dando uma lida aqui. Onde ele estipula algumas coisas, né? é, algumas regras para que exerça o cargo de administrador escolar. É, e uma delas é ocupando é, graduação, o gestor escolar, terá graduação em pedagogia, é, licenciatura específica, pós-graduação. Então tem uma série de coisas que vai ter que se qualificar para quem quiser ocupar o cargo de diretor escolar, eu acho muito importante isso, porque quem cuida de nossas crianças tem que ter. É um alto nível de capacidade, capacitação. A gente não pode colocar qualquer pessoa é, num cargo de direção escolar, porque estão cuidando dos nossos filhos. Então tem que ser uma pessoa com essa visão, com preparo técnico, profissional e técnico também, que aqui exige também essa profissional e técnico. Você, como gestor de uma empresa, você quer contratar sempre os melhores profissionais, porque a sua empresa ela vai dar lucro ela tem resultado e na administração pública também não é diferente você tem que ter os melhores profissionais para que você consiga bom serviço prestar um bom serviço para a população em relação ao projeto ao requerimento dos novos colegas do do piso da enfermagem foi uma demanda nossa que nós tivemos em Brasília junto com o vereador Orlando Tião Juninho nós andamos no gabinete a um gabinete lá em Brasília é... Do nosso representante, dos nossos deputados, né? e outros deputados também, que, que, todos os deputados da bancada da Paraíba, nós estivemos lá para que implante esse piso da enfermagem, que fosse aprovado esse piso da enfermagem, é, dos profissionais da enfermagem no Brasil. Eu acho muito importante é, esse projeto. Esse projeto ele já está com algumas ações lá no STF, está né? com as ADI, que é a ação direta de inconstitucionalidade do projeto. Porque o governo aprovou o projeto, mas o governo não disse de onde virar os recursos para as pagar. Quer dizer, eu fiz a conta, passei para outro pagar, sem dizer de onde vem. Então, tem algumas ações lá, já junto ao STF, inclusive, da inconstitucionalidade desse projeto. A gente sabe que foi feito no período eleitoreiro, por cima das coisas, para angariar voto e, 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 e melhorar pesquisas políticas de candidatos aí, né? Mas a gente sabe que tem que ter responsabilidade também com, com, com os municípios, com as entidades também que é, merecem são todos merecedores, os profissionais de saúde. É, é minha, minha esposa é uma profissional de saúde, trabalha na área de saúde, eu sei como é difícil você é, trabalhar em saúde. Agora existe algumas inconstitucionalidades nesse projeto lá em Brasília, que inclusive o STF está vendo. Né? E assim, a questão da inclusão na, na, na lei orçamentária. É, nós já temos a inclusão. É, não precisa nenhum município mandar, porque a gente já tem. É despesa com vantagem de pessoal, vantagem fixa de pessoal. Então não precisa vir para cá, porque já tem. É, já está na nossa lei orçamentária anual. O que pode acontecer se o município der o aumento né? o município der o aumento e aquele valor que está estipulado para vantagem fixa de pessoal na rubrica orçamentária da saúde o município em caminho igual está fazendo agora com um dos ACS que ele está mandando agora uma suplementação de 156 mil reais porque vai aumentar o valor de pagar para eles então a rubrica Orçamentária nós já temos que é vantagem pessoal vantagem fixas é vantagem fixa então não precisa o município mais mandar para cá o que pode acontecer se lá chegar em novembro dezembro aquele recurso que a gente votou aqui na nossa matéria anual de, de de um milhão para vantagem de pessoal né de, de pagamento de salários Chegou lá em novembro, ele já deu um milhão, aí o município faz aquela coisa, manda para cá uma suplementação, um crédito especial de mais 100, 100 mil, 200 mil, para que atinja o valor e não ultrapasse o valor é, dos salários com todos com a folha de pessoal. Então, são muito importantes, foi uma demanda dessa Câmara, inclusive todos os vereadores assinaram esse pleito para a gente levar para Brasília, mas ele está tendo alguma inconstitucionalidade e está, inclusive, está tá, tá, tá jurídico lá, né? É, é, a Confederação Nacional de Saúde entrou com ação, com a, com a ADI, com a ação direta, de constitucionalidade e Inconstitucionalidade no STF. Os hospitais particulares também entraram com uma ação, ação, né? e demais estabelecimentos de saúde que tenham profissionais da área de enfermagem, técnico de enfermagem. Então, eles entraram lá é, com essa ação para que é, é, resolva esse problema. E o governo ele tem que indicar a fonte pagadora desses recursos o governo federal. Até porque foi aprovada recentemente uma PEC, projeto de emenda à Constituição, que diz que o governo federal não pode criar despesa sem dizer de onde vai vir o recurso para pagar a despesa. Mas como a gente está num período eleitoral agora para presidente, o candidato é, que está na presidência está, está atrás nas pesquisas, né? está nos esperos para ter a reeleição, então está mandando projeto, inclusive, inconstitucional, e, e sancionando que, que, que não era para sancionar, porque vai dar essa brecha jurídica. Para as empresas, para os hospitais particulares, questionar isso na justiça e vão derrubar. Porque agora, esse ano, recentemente aprovaram essa PEC que fica proibido até foi uma demanda da CNM também fica proibido o governo federal é, é, criar despesa para entes sem dizer de onde vem o recurso. Do agente de saúde, do agente de endemias, ele deu aumento para dois salários mínimos para a categoria, disse o novo piso. Mas ele indicou fonte de receita e de onde ia tirar essa receita para pagar esses profissionais. Diferente dos profissionais da enfermagem, ele deu aumento para os profissionais, né? Que é o aumento tecnicamente de mentira, né, Para enganar os profissionais. É bem claro que os profissionais tenham noção disso, né? Para enganar os profissionais para ver se conseguem voto desses profissionais. E aí a gente não pode brincar, né? Com as pessoas, nem criar expectativa nas pessoas. É, com isso. Então, é, já está encerrando meus tempos, gosto de ser pontual. É, até a, uma boa noite a todos e até a próxima sessão, se assim Deus nos permitir. Passo a palavra para o vereador Juranilo Jurandir, Jurandir Dantas. Bibica. Boa noite. Boa noite, seu presidente. É, na pessoa de Tia Cloutide e na pessoa da minha amiga Fátima de Chimaru, quero aqui saudar a toda a população de Nova Palmeira. Na pessoa do meu leal amigo, internauta Genildo GD, saudar a todos os internautas que sempre nos acompanham através das redes sociais. Na pessoa do nosso suplente de vereador, meu amigo Ortelho, amigo fiel mais conhecido como Machudo. E na pessoa de meu amigo Rosenildo, ex-vereador, aqui dessa casa, quero saudar os demais vereadores aqui presentes. Quero dizer que estou de acordo com o requerimento do nobre colega Orlando, requerimento de número 055/2022, na qual, né, solicita é, um título de cidadão ao pai do nosso amigo Marcinho. é título de cidadão mais do que mais do que merecido. Né? quero também aqui pedir desculpa aos amigos internautas que sempre vêm nos acompanhando porque na última sessão eu disse que estaria apresentando nessa sessão um projeto de resolução um projeto de indicação da minha autoria onde esse projeto tem o nome de olhar acadêmico esse projeto é, por falta de comunicação minha e do nobre amigo que trabalha aqui nessa casa estaria hoje nessa mesa mas felizmente ficará para a próxima sessão. Esse projeto diz que é dedicação onde pede que a prefeitura, né, por meio de dedicação da minha pessoa, que faça exame de vista e dê também o óculos àquelas pessoas, aquelas crianças carentes da nossa rede é, municipal. Quero aqui falar um pouco de agricultura que é a área que eu gosto, é a área que eu me identifico, já desde já deixo logo aqui meu abraço ao nosso amigo Elânio Lima, secretário de Agricultura do nosso município, dizer mais uma vez né, que faço questão de estar sempre perto e presente, nunca esqueça disso, o vereador Bibica sempre está perto e presente é, nas suas é, solicitações, nas suas demandas, que não é minha, é sim da população do Palmeira que sempre nos procura, dizer eu que já, temos, já estão fazendo né, roço nas estradas do nosso município, russos que já deu início pela Catinga, começando pela Lagoa do Cotovelo, é, passando por Papafina e Posto Bento, e estão seguindo de rumo as é, outras localidades. Quer dizer também né, que as estradas do nosso município já estão, já estão terminadas na comunidade de Coruja, Corujinha, Melo. É, e agora, no dia de hoje, deu início a comunidade é pedra branca, né? Dizer também que também dizer também que a secretaria de agricultura do nosso município está fazendo as declarações de TR e INCA e que os nossos agricultores, nossos amigos rurais, procuram a secretaria de agricultura até dia 30 de setembro, que é o prazo final. Gostaria também aqui de é, deixar a, uma menção ao nobre amigo Erivan dele todo esporte do nosso município. É como sempre digo, estou sempre perto e presente, estive acompanhando todas as partidas, todas as partidas do campeonato regional de futebol, de futsal feminino do nosso município, né? Na pessoa da amiga Ednalva, é, é, capitã da equipe Maf em nome dela saudar e abraçar todos os esportistas que fizeram um grande evento, uma grande final no último sábado. Parabenizar também é, o nosso colega vereador João Medeiros, que também tem sempre dando a sua contribuição no esporte do nosso município, e dizer e pedir aos amigos nobres vereadores que abracem essa causa, ajude da forma que puder os nossos desportistas, principalmente os desportistas da área feminina. É, parabenizar a, o projeto futsal, que representa o nosso município. Né, na pessoa do meu amigo Adriano, parabéns pelo título, aliás foram dois títulos, foram o um título de primeiro lugar e o um título de terceiro lugar é, onde a equipe veio com muita garra, com muita determinação e assim conseguiu é, deixar no nosso município dois grandes e importantes troféus é, dizer estou né, falando de esporte, estou falando é, de uma área na qual eu tenho levantado e batido na tecla e defendido com os dentes quero também dizer né, que essa semana estarei se sentando com o prefeito Ailton, estarei também sentando com o Keninho e o amigo Elivan para que nós possamos né, dar o último o último é, ajuste para que a quadra da comunidade Papafina seja inaugurada, dizer a todos os amigos daquela comunidade que está com 90% já concluída né? então amanhã ou essa semana estarei sentando com eles para que a gente possa é, marcar uma data para que a gente possa entregar aquela comunidade aquele grande é, equipamento né? também quero aqui deixar um abraço fraternal e amigo ao nobre colega é, secretário do nosso município meu amigo Gericlênis que também vem desempenhando trabalhando é, que vem desempenhando um grande papel à frente da Secretaria de Infraestrutura. No momento, está sendo cavado as valas de esgoto, onde serão é, assaltadas é, mais de 10 ruas em torno de 1.256 metros de é, tubulação que será feito através da Secretaria de Infraestrutura do nosso município, com recurso próprio. Né, e dizer que a empresa da Codevas estará sendo é, a empresa que será feita toda essa é, asfalto. O mais e deixar aqui um abraço a todos os amigos e amigas de Nova Palmeira, a todos aqueles que sempre está é, nos assistindo, nos escutando, e está sempre perto conosco. Um forte abraço e até nobre, a próxima oportunidade. Novo colega, você ainda tem um tempinho só para me fazer uma <coughs> uma homenagem aqui que eu esqueci. Eu queria parabenizar e mandar um abraço aos gestores né, e os alunos da Escola Antônio Coelho Dantas pela belíssima gincana que foi feita hoje em alusão à comemoração ao bicentenário da Semana de Arte Moderna. Então, é uma escola diferenciada aquela escola, viu? Parabéns a vocês aí, o empenho, ver vocês produzindo lá em casa, fazendo as artes, fazendo aí, parabéns a todos os alunos e a todos os envolvidos na escola. Muito belo trabalho. Obrigado, novo colega. Obrigado, vereador João, por contribuir um pouco com a nossa fala. E, mais uma vez, boa noite a todos. Peço ao vice-presidente que assuma os trabalhos na mesa para mim e até a tribuna. É, mais uma vez aqui, boa noite. Estamos aqui... Para falar sobre os temas, né, os requerimentos e alguma coisa no geral, quero dizer que requerimentos estão aí, são de suma importância, né? Também quero dizer que estive na comunidade é, Pedra Branca e até falando sobre o problema que já vem se arrastando há muito tempo, inclusive, Orlando. Já foi requerimento de lá, acho que o primeiro foi eu, depois mas que venha uma solução. E a gente chegou a num ponto de ter uma solução positiva, é mudar a estrada ao canto da cerca, que, segundo o proprietário da propriedade, seria feita uma cerca e um corredor. Então, se tornaria melhor e, com certeza, diminuiria... diminuiria o problema, né? Então, até fiquei de levar isso à gestão. Querendo dizer também que a gente, através de dos amigos, é, tem uma solução assim rápida e inteligente. É, tem uns mataburros agora de cano que já vem praticamente pronto. Então, é só a prefeitura comprar. Que com certeza para instalar é muito rápido, porque ele não é, não é como aquele que é de concreto, né, que tem de esperar e tal. E no máximo em dois dias ele está funcionando. É, falar também sobre o belíssimo trabalho é, do operador Yuri. Fui lá na Corujinha essa semana e andei conversando com os populares, inclusive pessoas que, que, se, é, que não são até do. do, do do lado da gestão, ele disse que a, a estrada para Corujinha, Coruja e Melo foi a vez que o mais, mais bem feita foi essa. Inclusive, tirando alguma, alguns pontos é, de, de perigo, perigosidade. Né? Inclusive, ele conversando comigo lá, disse não meu, se, se eu pudesse e tivesse como, eu faria uma estrada reta. Então, meus parabéns. Ao grande operador. Querendo dizer também que, voltando ao assunto da, dos requerimentos e do, das proposituras, Zeca é uma pessoa que com certeza merece o título, e eu não quero dizer, mas talvez eu já tenha colocado, mas que é muito válido a sua propositura, que logo no início eu coloquei muito título e, na verdade, não foram entregues. E foram rolando para frente. Né? É, também falando sobre o esporte, né, o futsal feminino, a gente vê a garra das meninas, uma, um, uma luta que elas têm, sempre participando de amistosos, sempre é, saindo bem, representando Nova Palmeira. Então, a gente tem de aplaudir é, participei do primeiro momento lá, do, do, mas eu estava infelizmente eu estava com o meu filho comigo e estava com febre, eu tive de ir para casa, mas sei que o evento foi muito bonito, toda a vida e ontem e, e sábado também mais uma vez Nova Palmeira brilhou, né? E também querendo dizer que estamos aí para participar e animar o futebol. De campo que está iniciando o campeonato. Né? E dizer a vocês o seguinte: vamos em frente e Deus nos comanda sempre. É, boa noite e vamos seguir com a matéria da ordem, as matérias que estão na mesa para aprovação dos projetos de lei. Voltando aqui, vamos para a votação do projeto de lei 004 de autoria do vereador João Medeiros sobre sobre aos, outros, aos demais vereadores da bancada de situação. Alguém vota contra? Aprovado por unanimidade também. Está é, na mesa para votação hoje o projeto de lei 011 de 2022 da emenda, e a emenda o projeto e a emenda de autoria do vereador Sebastião Gudantas. Alguém vota contra? Então, aprovado por unanimidade. É, a gente vai ter mais um, um tempo aí. Vamos receber. É o senhor José Reginaldo Clemente de Melo, técnico de legislação educacional e contador, que vai fazer uma, uma explanação para a gente. E no momento é só agradecer a presença aí a, aos que estão presentes, agradecer aos internautas, e que Deus ilumine que essa semana seja abençoada a todos. Uma boa noite e fiquem todos com Deus.